Olá pessoal, eu sou Fabrício SB, trazendo mais um vídeo para vocês. Pessoal, retornando aqui na série Casas Abandonadas. Encontrei mais outra casa aqui, pessoal, abandonada. Uma casa grande e uma fazenda. Já tem coruja sobrevoando. Aqui é cheio de pé de palmeira. Dizem que pé de palmeira, quanto mais palmeira tem a fazenda, mais era a riqueza do dono, né? Não sei se até onde isso é verídico, se isso aí é fantasia, não sei. Tem um pequeno vale em frente da casa. Aqui é uma fazenda, tem uns cavalos ali, ó. E tem essa casa aqui bem grande. Deixa eu mostrar a lateral dela. E colocar um fio aqui, ó. Esse fio aqui, acho que passa energia elétrica, para impedir que o cavalo entre. Lá estão os cavalos. Para não faltar, tem marimbondo. Aqui dali tem outra casa, pessoal, que eu vou tentar ir lá. E tem outra construção lá. Vamos tentar gravar tudo junto. Mas primeiro eu vou entrar nessa casa aqui. Estou nessa estrada aqui. Essa estrada aqui é completamente deserta. A charanga. Charanga tá lá. Vamos lá. Ver se eu vou encontrar alguma surpresa aqui ou não. Já tem uns marimbondos. Já tá aqui no, vem pra cima do sujeito. Espero que aqui não tenha carrapato. Teve um lugar que eu fui aí que eu fiquei cheio de carrapato. Vou tentar pular isso aqui. Olá? Dá licença. Aqui tem tinha um pisozinho aqui, ó, na varanda. Olha o telhado, ó, o forro. Aqui é forro, forro de madeira. Cheio de teia de aranha, pessoal. Oi. Pessoal, lembrando que eu não sei nada da história dessa casa. Eu tô numa estrada aqui de roça à procura de lugares novos. Então, não sei, não encontrei ninguém para poder, nem para pedir autorização para entrar aqui. Tô entrando aqui sem autorização e também não sei nada desse lugar aqui. Aqui é o que a gente fala, que a gente imagina. Isso aqui são os cômodos da casa, que a gente imagina que era quarto, banheiro, ó, tem um. Mas parece que não foi terminado, sei lá. Aqui, ó. Parece que não foi terminado, não tem reboco. E aqui eu não sei o que é isso. Parece tipo uma dispensa. Ali tem um buraco para ar-condicionado. Acredito que essa casa aqui é antiga. Acredito que isso aqui estava sendo reformado aos poucos para alguém morar. O reboco tá novo, sem pintura. Mas ó, tem. Acendeu um pouquinho o K2, ó. Tem algo aqui dentro dessa casa? Tem algo dentro dessa casa? Ok. Acendeu um pouquinho. Tem algo aqui?
foto. Tem gente vindo aí. O carro passou na rua. Eu fico com medo de ser o dono do lugar. Ó, aqui pessoal, o K2 está acendendo um pouco. Tem algo sobrenatural aqui? Acende o K2 novamente. Susto! Susto! Achei imagem de morcego ali no canto. Que susto! Tem algo aqui? Se aproxima desse aparelho, por favor. Aqui é uma sala cheia de marimbondo. Casa aqui tá muito ruim, tá muito detonada. Acho que estavam reformando, mas desistiu. Vou tentar passar por aqui, ó. Não precisar dar a volta. Aqui tem uma construçãozinha aqui fora aqui. Tem outro aqui também. Mas acredito que era o banheiro. Sei lá. Cozinha. Isso aqui era para ser, ou era uma área de lazer. Mas está toda sem telhado, tudo abandonado. Calor acendeu um pouco ali, pessoal. Agora vou tentar ir aqui. Aqui parece ter um presídio. Tem um. Umas grades ali. Isso será coisa para animal? Parece um presídio. Vou me aproximar desse aqui. Não sei o que é isso. Parece, esqueci o nome, coisa de que fica a cavalo. Que área rural, cheia de cavalo. E ali tem outra parte também. Deixa eu tentar ir lá. Ah, aqui tem outra parte também. Eu esqueci o nome. Baia. Não sei se é baia que fala. De cavalo. Deixa os comentários aí o que vocês acham que isso aqui era. Acredito eu que é lugar de guardar cavalo. Era. Já tá. Mas me fez lembrar um presídio. Por causa dessas grades aqui. Aquela grade ali me fez lembrar um pequeno cadeia. Antigamente usava muito cadeia. Aquela grade ali me fez lembrar isso. Mas com certeza não é. Faria uma cadeia aqui nesse lugar. Só se for pra prender o jumento. Aqui acho que era tipo um lugar de para abater animal, abater boi, eu acho. Deixa eu chegar perto. Aqui tem um
tanque aqui, ó. Isso aqui eu acho que funcionou como uma empresa. Durante um tempo, eu acho que é para abater animal, para lavar, ó. Tem um lugar de lavar, de escoamento de água ali. Acredito eu que funcionou durante um tempo assim. Mas já tá tudo abandonado. Ali na frente não tem nem nome de fazenda, qual o nome dessa fazenda, nada. Hoje está tudo abandonado. E aqui ali tem umas estruturas ali, pessoal. Tipo um galpão para trator, máquinas agrícolas. Também tudo parado e abandonado. Vou pro carro. Isso aqui foi um achado. Encontrei isso daqui, não sei o nome do lugar. A estrada aqui, pessoal, essa estrada aqui eu tô próximo da Lagoa Feia. Divisa entre Campos dos Goytacazes a Quissamã. Então, área rural. Aqui é difícil encontrar pessoas. Quanto mais domingo, esse horário já tá quase anoitecendo, deve ser quase 18 horas agora. Então, é de impossível encontrar trabalhadores rurais agora nessa hora. Talvez meio de semana capaz de encontrar, talvez mais cedo também. Mas esse horário, todos estão em suas casas. Amanhã de manhã tá todo mundo aí. E eu tô aqui na labuta, trabalhando, correndo atrás de lugares aqui para gravar para vocês, pessoal. Pessoal, convidar vocês aí para vocês se inscreverem no canal Fabrício SB. Eu gravo sozinho, meu carro tá ali. Já botei uma gasosa hoje para poder vir aqui gravar para vocês. Pedir vocês para se inscreverem no canal e deixar o like aí se vocês gostaram do vídeo. Ok, pessoal? Fica todos em paz. Fui. Baby, you should take yourself.